Pela estreia da Copa do Brasil de Futset 2021, um jogo bacana entre PKS e Bacanas. E a PKS começou a todo vapor. Nesse vacilo aí de Rivaldo, o capitão da PKS, Nailson, abriu o placar 1-0. Rivaldo tentou descontar em cobrança de falta, mas parou no goleiro Júnior. É, meus amigos, e para quem pensou que a dupla Lucas e Ian estariam de ressaca após o título da Motor Diesel da Copa do Trabalhador, tá muito enganado. Olha só eles aí, tocando o terror para cima da PKS. Linda jogada de Lucas, e Ian deixou tudo igual no placar, 1-1. Pequeno no tamanho e grande na ousadia, do meio campo, Ian carimbou a trave do goleiro Júnior. Quase, hein? Depois dessa falta aí, surgiu a oportunidade para o garoto Ian na cobrança de shootout. Mas o goleirão Júnior, na sua estreia, fez bonito pela PKS. O time da PKS respondeu e levou perigo com o Ricardo nessa cobrança de falta. No vacilo da defesa da PKS, Lucas Guilherme teve a chance, mas o goleirão Júnior apareceu para salvar. E quando não dava para o goleiro Júnior e o Lucas estava pertinho de fazer o gol, olha só o que ele fez. Que é isso, Lucão? E aí, meu seguidor querido? É ou não é um lance típico do inacreditável Futebol Clube, hein? O Bacanas voltou a assustar, mas estava difícil vencer o goleiro Júnior. Mais um momento de pressão do Bacanas e o Júnior de novo fez outro milagre. E o goleirão aí tá doido pra carimbar uma vaga na Copa do Nordeste, hein? E terminou assim com 1-1 no placar. A decisão ficou todinha pro jogo da volta. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Só agradecer a Deus mesmo pelo gol. E por não ter saído com um placar diverso, né? E agora focar pro próximo jogo, que o jogo tá aberto, se Deus quiser, uma classificação. Né? Jogo muito corrido, jogo muito técnico, os caras aqui têm equipe bem qualificada, mas é isso aí, vamos levantar a cabeça, vamos trabalhar durante a semana aí pra gente procurar nossa classificação. Oferecimento, PKS Cargas, Maranhão Transportes, Chiru Ar Acessórios, Amazônia Diesel, De Ferro, Hidralpeças ZF e Sportgol.bet. Aqui o seu palpite tem valor.